O governador Tarso Genro afirmou que a economia gaúcha cresceu entre 6,6% e 6,8% no ano passado. Segundo ele, a expansão do Produto Interno Bruto do Rio Grande do Sul deve ser 3 vezes superior à nacional. Tarso Genro participou da abertura da Expo Direto em Não Me Toque, onde destacou a participação da agricultura no bom resultado do PIB estadual. E esta combinação, né, de capacidade empreendedora como essa, qualidade técnica da nossa agricultura, progresso tecnológico, qualificação dos nossos trabalhadores e agricultores vão permitir que provavelmente dia 15 o IBGE anuncie o crescimento do PIB do estado de 2012 para 2013, quase 3 vezes o crescimento do país. Uma reunião esta tarde entre o secretário da Educação do Estado e representantes do CEPERS discutiu a nomeação de professores aprovados no último concurso público. Na rua, o protesto de professores. Querem abono de faltas, projeto de auxílio alimentação, nomeação dos concursados e inclusão de funcionários no plano de carreira. Nós estamos trazendo uma pauta que não foi respondida o ano passado. Na nossa avaliação, o governo continua não respondendo, porque o governo não colocou um prazo, uma data. Para todas as questões, ele disse, será resolvido um dia. Então, respostas evasivas num processo de negociação não tem explicação. Nós estamos atendendo praticamente todas as reivindicações, embora a leitura da entidade seja outra, né? Nós estamos garantindo a nomeação dos concursados, né? Nós estamos garantindo o reenquadramento dos funcionários do quadro que trabalham em escolas, né? Que é a reivindicação de 13 anos dos professores. Nós estamos garantindo as promoções, são 30 mil promoções, colocando em dia as promoções desde do início da década passada, né? E também garantindo o abono de falta de todas as greves, inclusive do governo passado. A Receita Federal já liberou para consulta as informações do superlote residual de restituições do Imposto de Renda referente aos exercícios de 2008 a 2013. Os valores, que totalizam R$ 6.700.000, estarão disponíveis para saque no dia 17 e beneficiam 994 contribuintes. Os dados podem ser conferidos no site www.receita.fazenda.gov.br ou pelo telefone 146. O Centro de Valorização da Vida de Porto Alegre quer aumentar o número de atendimentos e necessita de novos voluntários. 24 horas por dia, 365 dias por ano, prestando apoio emocional à população. Há mais de 40 anos, os voluntários do Centro de Valorização da Vida da capital atendem ao telefone e se colocam disponíveis a conversar sigilosa e gratuitamente sobre os problemas de quem estiver do outro lado da linha. Nós buscamos ouvir o que as pessoas precisam falar. Se você tem alguma angústia, algum problema, alguma tristeza, que gostaria de falar com alguém, não tem com quem ou não quer falar com uma pessoa próxima, você pode ligar para cá. Nós ouvimos o que você precisa dizer com atenção, sem preconceito, sem julgamentos nenhum. Quando a gente disser CVV bom dia ou CVV boa tarde, se ela quiser já sair falando, ela pode sair falando. Ah, eu queria falar tal coisa. Pode falar. Só no ano passado, mais de 10 mil atendimentos foram feitos em Porto Alegre. Hoje, há 40 pessoas atuando, mas o ideal seriam 82. Esta sala poderia ser usada o dia inteiro, mas por falta de efetivo fica vazia. A partir do próximo sábado, o CVV oferece um curso com encontros semanais para acolher novos voluntários. O perfil procurado é especial. Os grandes atos de heroísmo e de ajuda são feitos por pessoas da mais simples camada humana. Quantas pessoas não salvam outros na madrugada, de circunstâncias terríveis, de incêndios, de outras coisas? Então, não é diploma que nós procuramos. Nós não somos médicos, não somos psicólogos. No estado, a ONG também atua em Santa Maria, Caxias do Sul, Novo Hamburgo e Santa Cruz. O voluntariado é desafiador.
mas os benefícios são grandes. Lisiane aprendeu e mudou a forma como se relacionava com quem estava ao seu redor. Eu gostava muito de ouvir as pessoas, né? Mas eu já ouvia com a resposta pronta. E eu percebi aqui que quem pode mudar a sua vida é a própria pessoa, não sou eu, né? Eu vou te ouvir e tu que vai ter que resolver, que vai ter que dar o que é melhor para ti, né, na tua vida, não eu resolver por ti. O voluntariado é de 4 horas e meia por semana. A primeira aula do curso ocorre no sábado, dia 15, das 9 da manhã ao meio-dia. O endereço do CVV é a Avenida José de Alencar, número 414, no conjunto 205. Mais informações pelo telefone 141 ou pelo e-mail portoalegre@cvv.org.br. Uma exposição conta histórias de superação de crianças e adolescentes que venceram o câncer infantil. A mostra fotográfica busca sensibilizar a sociedade para a causa do combate à doença, além de ressaltar a importância do diagnóstico precoce. Germano tinha quase 17 anos quando foi diagnosticado com um tipo raro de tumor ósseo na perna. Na época, a notícia trouxe medo, mas o apoio da família deu forças. Apesar de perder um membro, ele venceu a doença e hoje está retratado na exposição itinerante do Instituto do Câncer Infantil. Naquela época, eu me lembro que foi bem complicado, porque foi bem próximo de fazer 18 anos, né? E o sonho de todo guri fazer 18 anos é fazer a carteira de motorista, né? Em seguida que eu botei a perna mecânica, já fui fazer carteira e... Claro, carro adaptado, né? Mas é... dirijo tranquilo, vou para tudo que é lado. Só não corro, mas o resto eu faço. A exposição está no Tribunal Regional Federal até o dia 21 de março e mostra histórias de 16 ex-pacientes que conseguiram vencer o câncer na infância e na juventude. Essa mostra traz bem, deixa bem caracterizado como é importante se valorizar a prevenção, né? Se trabalhar a prevenção e saúde e também chamar as pessoas a serem potenciais doadores de medula óssea, porque a gente vê que vários dos casos de câncer na infância são de medula óssea e que faz toda a diferença. Quanto mais pessoas nós tivermos cadastrados como doadores, maiores são as chances de se achar um doador compatível. A doença não pode ser erradicada, mas quanto mais cedo o tratamento for adotado, maiores as chances de cura. A história, ela conta, na verdade, histórias de superação de crianças e esse é um dos principais objetivos do Instituto, além de assistir, é claro, as crianças e familiares que hoje enfrentam a doença. O nosso objetivo é mobilizar pessoas para que trabalhem ou que, na verdade, busquem o diagnóstico precoce. Veja a seguir. O carnaval ainda não terminou no bairro Cidade Baixa, em Porto Alegre.